Partido Democrático continua a defender artes marciais, tem que transformar sai patrimônio Estado. Assunto né, presidente do Partido Democrático, engenheiro Mariano Assanami Sabino Hatoli, o seu discurso político e a cerimônia tomada de posse e posto administrativo Benilale, município Baucau, sábado, semana cotu. Assanami Mosatete, Partido Democrático continua a defender artes marciais, onde transforma sai patrimônio Estado, também é o seu governo. Regulariza arte marciais hotu, ou de level politiza sira, sai partido nia interesse. Defende arte marciais, nuda aceita Estado, para atubele Estado regula, Estado que subsidia, facilita, para ir depois educa para sobe sira, com cacuta que já neveque mental neveque dia, espiritual neveque dia, físico neveque dia, mas ela aceita para transformar para partido. Líder geração Foune Haktuir, PD sempre defende arte marciais hotu-hotu, nebe ia Timor-Leste. Rodifo subsidi basira, atu continua halau sirani atividade hanesan desportiva. Rodisira labele mono bebeik ba conflitu, tambadet interesse ema balumian. Reportazen, Dian Demokratik.